Chorando? Não chorem. Nem chorem. Cara, ficou da hora, mano. Querendo ou não, esse teaser ficou da hora, mano. Pegar foi feito de trouxa, aí é foda, mano. Amor, eu queria muito te ver, te encontrar. Eu tô morrendo de Que saudade, fofos. mas infelizmente não deu tempo. Eles me acharam antes. Desculpa ter sumido todo esse tempo. Eu tinha umas pendências para resolver do meu passado e acabou que complicou ainda mais. Eu não sei quando eu volto e se eu volto. Desculpa por não poder te contar tudo, Vergonha alheia mas do que quero que é você isso, seja cara? feliz e encontre alguém que possa te amar tanto quanto eu amei. Daqui para frente, é melhor cada um seguir o seu caminho. Não posso colocar vocês em perigo. Me desculpem. Cuida dos meninos e da Maria. E nunca se esqueça que sempre vou amar vocês. Fui muito feliz ao seu lado. Obrigada por tudo. Quem sabe quando eu resolver tudo e não ter mais risco nenhum para vocês, a gente não volte a se reencontrar. Seja feliz, Nara. Que fofo, gente! Como vocês não acharam isso fofo? Foi fofo! Agora a Lívia chega! Ficou bom, cara! Sem zoeira, ficou bom! Os web namoradinhos, ó! Tá chorando? É isso, gente! Acabou, véi! Agora a Lívia maceta ele. E ele esquece, pronto. Fim da história. Aí o bagulho é seu, tá Aê, ligado? boa, boa. Caralho! Pô, Aê, você vai ele canta. conseguir aplicar um remedinho nele agora, doutor? Ou é. Mano, não, cara. Oh, Ou é fiquei só com lá na maca? vergonha. Fiquei com vergonha. Desculpa, desculpa. Eu fiquei com vergonha agora, desculpa. Falei merda, mano. Vai, doutor, por favor, mano. Tem uma família. Oi, cunha! Oi, Cunha, como você tá? Tá bem? Que isso? Por que que me Aham, uhum, botou tô pra bem. sentar aqui, cara? Tá de sacanagem? Oi, fala, Caio. Eu vou ir lá pro QG, tá? Quer carona ou 2T? Tá. Botei, gente. Passou vergonha. Você leva ele ou Torugão? Eu O que você levo, tá eu levo, meu fazendo, mano. Cunha? Beleza. Matei um atirador, eu já matei um piloto já. Ô, Branca. Mano, que isso? Sustenta agora? Não, para. Tava brincando, gente. Tava brincando totalmente. Aqui é. Que é tipo anjinha, tá ligado? É pior que sapo cego. Nossa, aqui eu fui. Sustenta o quê, cara? Sustenta o quê, mano? Não tem que sustentar, não. Que isso, chat?
Oh, botaram uma pressão em mim, tá? Porque falaram pra mim que ele ia voltar com a Nara, tá ligado? Aí eu pensei, caralho, é Felipe e sapeca, mano. Nunca isso, web ciúmes? De quem? É louco, mas nem tanto. Oi, gente. Lulu! Oi. E aí, Tura? E aí? Como você tá? Não sei, eu tô triste, eu tô... Não sei. Vem cá. O que aconteceu? Vou te contar o babado. Descobri uma coisa do SPK. Vixe. Conta a fofoca. Sabia que ele era comprometido. Ele era comprometido desde sempre? Vixe, tu se fudeu inteirinha. Cara, ele falou que ele ia resolver, mano. Aí ele sumiu. Eu não sei o que ele absurdo, ia resolver. Pô. Mas o Sapeca é pureza, pô. Ele é pureza. Você não acha, não? Cara, ele... Você é a pessoa tentando acabar com o seu relacionamento, pô. Mas foi ele que me falou. Ele mentiu, então, mano. Ele mentiu, tenho certeza, velho. Ele não faria isso, mano. Tá, você acha que... Por que ele mentiria sobre isso? Foi uma brincadeira, às vezes, né? Uma prank, sei lá, algo do tipo. Você acha que ele falou brincando pra me assustar? Com certeza, eu tenho certeza. Mano, pelo que eu conheço ele, uma parte bem rápida, eu tenho certeza disso. GGPSPK. Então, isso... Ele só brincou pra quê? Mano, às vezes ele é, sei lá, mano, querendo começar no ramo de youtuber, tá gravando a pegadinha, alguma coisa do tipo, tá ligado? Você acha? Eu acho bem provável. Não, então tranquilo, Lolo. Sabia que até hoje eu não tenho teu contato? Deixa eu ver qual que é. 416-280. Salvo aí. Tá bem como o Lolo novinho. Ai, caralho, deixou forte, tá? Deixei forte, deixei. Deixou. Eu tava como o melhor gerente da 3-3, tá ligado? Isso é da hora, velho. Isso é da hora. É sempre bom, né? E a gripar e mandaram pro Biro o quê? Turinha, se o SPK é um sapo mas cego. Ele... E você, mano, igual a L, então? Pô. Você é um pombo cego? Ele é um cara brincalhão também, né? O que é? Ele é um cara brincalhão? O SPK? Aham. Não sei, ele faz muitas brinks? Ele faz muita prank, eu juro, velho. Não tô zoando. Sério? Não tô zoando. Você acha que ele falou isso só pra brincar comigo e me deixar nervosa? Tenho certeza. Mano, o cara é muito relíquia, pô. Nunca que ele ia... Tá ligado? Então, você acha que eu posso continuar com o sentimento que eu tenho por ele? Aham. Maneiro. Legal. Não, tão tranquilo, mano. Não, vai dar tudo certo, pô. Vai dar tudo certo. Essa melhor forma aí, ô, Bubu. Espero, Lolo. Aham. Pode essa melhor forma. Só ter fé, pô. Só ter fé. Sabia que o Imp não me adotou? Eu também não. A gente vai ser os filhos que não somos filhos. Mano, agora eu vou ter que terminar de comer aqui. Não, bom forma, alimento. O que você tá comendo? Pizza. Caralho, me deixa na vontade, mano, na maior. É, vou lá louco. Pegar algo pra comer agora. Já você volto. Tá pobre? Tá comendo então... areia aí? Cara, pior que eu tô pobre, mano, fali. Já volto. É, então... Não gosto de gente pobre, valeu. Não gosto de gente pobre. Vambora. Ô, Lolo, enquanto você come a pizza, eu vou te comer, beleza, Mas não é brother? Tá louco? Tá brincadeira aí de mau gosto, rapaz? Poxa, mas não é brother, pai? Vai se fuder, Torugo.